Bom dia, Estolives! Nós estamos aqui em mais um evento. Estamos muito felizes por tê-los já, tem bastante gente assistindo. Muito obrigada pela presença de vocês, né, que fazem esse canal crescer. Hoje, né, eu estou aqui dando bom dia para minha amiga Simone, professora Simone, também para a professora Carla e para o professor Rubem. Muito obrigada por nós estarmos dividindo esse evento, em que a Ana Cito faz parte. Nós estamos fazendo esse evento em conjunto e o Estolives foi escolhido como apoio. Então, eu quero agradecer muito. Desde já, né, fica a nossa gratidão de toda a equipe, né? Se você ainda não se inscreveu nesse canal, se inscreva, assista os vídeos, que é um canal voltado para o público de anatomia patológica, né? E o Histolives hoje também é Citolives. E aí eu apresento então a Simone, que é bióloga, ela é mestre, né? Ela fez um monte de coisa, não vou ler aqui o currículo dela inteiro, porque senão a gente vai perder tempo aqui. Mas ela é uma pessoa muito importante dentro do INCA, né, dessa instituição que, na verdade, é referência para nós, né? Então, Simone, muito obrigada. Eu estou muito satisfeita de compartilhar esse evento com você, né? Além de profissionalmente e da admiração, né, admiro também como amiga, como parceira. Uma sempre está olhando bastante o que a outra faz, e para mim é um privilégio. Muito obrigada. A Simone vai mediar aí o evento, né, com a professora Carla e com o professor Rubem, e será um sucesso, pessoal. Muito obrigada e até já. Gente, obrigada, Estolive. Eu que agradeço. Né? É sempre bom a gente achar parceiros que vai ajudar a crescer essa área da anatomia patológica. No meu caso, a ênfase na citotecnologia, né? Como presidente da Associação Nacional de Citotecnologia, a gente tem que valorizar essa técnica que tem essa leitura de lâmina e a importância que se tem. Agradeço também a participação da Carla e do Rubem, que eu conheci e já faz parceria há algum tempo, né? Porque se eles me conhecessem, tinham corrido. Porque eu boto eles em todos os eventos, trago eles para cá. Eu primeiro conheci a Carla, na primeira vez que a vi num evento, eu falei: cara, eu preciso levar essa citotecnologista lá para o Brasil para o pessoal ver como é que é a citotecnologia no mundo e o que nós podemos alcançar e chegar aqui também. Carla, ela é pós-graduada em avanço em oncobiologia, tem que ler, porque é muito chique. Oncobiologia molecular aplicada ao diagnóstico e terapêutica, licenciada em anatomia patológica, citológica e tanatológica pela Escola Superior de Tecnologia de Saúde de Lisboa, né? Rubem também é licenciado nessa área. Ele é mestre em segurança do doente, especialista em anatomia patológica. Além dessa licenciatura, eles atuam no Instituto Português de Oncologia de Lisboa, onde eu conheci, fui lá xeretar, né? Claro, achei lindo, maravilhoso, muito legal. Eles atuam nessa área da citotecnologia e eles vêm trazer para a gente a experiência que eles têm, né? E eu acho legal partilhar que é um citotecnologista, as áreas que a citotecnologia pode atuar. A gente aqui no Brasil, infelizmente, é um pouco limitado da nossa atuação em si, de não ter conhecimento que o quanto pode se avançar, né? Então, nós estamos também, essa é uma das primeiras coisas que a gente está fazendo, a gente já está planejando montar um curso. Então, no primeiro semestre de 2021, estaremos lançando dois cursos, um de uma atualização histórica. Olá. Claro, Malu, sem problema. E falo, vou fazer desde o início tudo outra vez, pode ser? É melhor. Ok, perfeito. Assim até dá para voltar a não engasgar tanto, talvez. Não,
Eu achei bem interessante. Só lembrando, porque eu já estou acostumada a ouvir você, que o sotaque fica bem. E como você está falar um pouquinho mais devagar. Eu estou no início e como você ainda está assim, vai tudo rejando, mas vou tentar. É bom que vai reiniciar. Eu achei super legal essa parte de para visualizar o que, que tem que... Para compreender no final tudo, né? Achei bem legal, porque eu não sei, o público que nós temos é um público diverso. Exato, né? Exato. Então, achei bem legal. Aí, só esse negócio de um pouquinho mais devagar. A gente tem até meio-dia, então dá tempo. Já pensei nisso, para poder a gente ir bem devagar aí. Tá bom. E saborear bastante. Certo. É verdade, é verdade. Eu esqueço-me que aqui nós ouvimos brasileiro desde pequenininha com as novelas e, portanto, brasileiro é super fácil de perceber. Ah, perfeito. Sim. Ok. Ok, olá a todos de novo, já aqui estamos. Vamos então dar início aqui a esta parte, esta primeira parte do Masterclass de Imunocitoquímica. Eu venho falar-vos uma introdução à imunocitoquímica e posteriormente o Ruben irá falar-vos da parte prática da aplicabilidade em laboratório. Então, antes de mais voltar aqui, não sei se tinham ouvido, mas obrigada por estarem todos aqui. Estou muito contente de participar juntamente com a Simone, o Ruben e claro, a Andressa e a Malu da Histolives, desta parceria. E obrigada a vocês, claro, por despenderem um pouco do vosso sábado aqui para partilhar este conhecimento em imunocitoquímica e, por isso, estarem aqui nesta troca que para nós é tão importante, desta temática que nós gostamos muito. Então, para iniciar a imunocitoquímica, vou começar pelos princípios básicos, ok? Para ser fácil de enquadrar este início de temática, o antigênio, o anticorpo, métodos de detecção. Depois irei falar um pouco do estado de arte, daquilo que sabemos de imuno e, por fim, a aplicação em citopatologia, ok? A parte pré-analítica para que fique mais fácil de perceber. Ora, então, vamos começar pelos princípios básicos. E a base vem mesmo da própria palavra imunocitoquímica. E muitas vezes, sabendo a origem da palavra, é mais fácil nós compreendermos o que é que significa. Ora, então, temos a imuno, a primeira parte de imuno, que está relacionada então com o antigênio e o anticorpo, que é isso que nós temos nesta técnica. Depois, então, a parte que diz cito ou histo. Portanto, a cito, como vem do grego, significa célula, ok? E a histo, tecido. Por isso é que, por vezes, vocês vão ouvir falar em imunocitoquímica ou imunohistoquímica. Está relacionado, sim, com o tipo de onde está a ser feita a técnica. E, por fim, química. Está relacionado com a reação química que ocorre. Portanto, imunocitoquímica, que até depois pode aparecer como ICQ, ou imunohistoquímica, IHQ. Okay? Portanto, se virem esses termos, já vão saber o que é que significa. Ora então, em que consiste então esta técnica? São vários conjuntos de métodos, não é? Que nos permitem detectar antigénios específicos nas células. Ou seja, nós vamos ter uma célula e vamos querer saber se essa célula tem certos antigénios. Portanto, se ela marcar, vai confirmar que existem esses antigénios que nós queremos estudar. Mas para além de nós sabermos que temos essa marcação na célula, ok, a célula tem aquele antigênio presente, vai-nos dizer in situ, vai dizer-nos a localização em que ele está na célula, se pode ser, por exemplo, na membrana, no núcleo, ok? Portanto, não vai dizer apenas se tem ou não, diz-nos se tem e em que zona da célula ele está. E essa determinação de antigênio nós vamos descobrir a partir da ligação a um anticorpo, ok? Existe um reconhecimento dessa ligação antigênio-anticorpo. E nós depois vamos poder ver ao microscópio e é assim que nós vamos conseguir perceber esta nossa técnica e descobrir então esse antigênio, que para nós então é importante nas células.
Agora uma parte prática, para ver se vos ajuda então a compreender um pouco melhor o que é a imunocitoquímica. Temos, por exemplo, aqui uma efusão pleural, onde temos os nossos linfócitos, as células mesoteliais, eritrócitos. E se por acaso precisarmos de saber se estas células são células mesoteliais ou não, nós sabemos que as células mesoteliais expressam calretinina. Okay? E, portanto, poderemos aplicar esta técnica de imunocitoquímica, neste caso uma calretinina, vamos fazer pesquisar para saber se essas células têm essa marcação ou não. E se tiverem, então, podemos enquadrá-las então, como células mesoteliais. E depois, então, de fazer a nossa técnica, tem aqui o resultado desta imunocitoquímica. Vocês vão ver que até é exatamente a mesma imagem, a parte boa aqui também, quando poder ser feita em Papa Nicolau, lá está, temos aqui o prévio Papa Nicolau. Podemos depois fazer em cima do Papa Nicolau e conseguimos ver que estas células aqui até tem a sua marcação, aparece-nos em castanho, que eu já vou depois explicar à frente porquê, mas é aqui por ser com uma enzima. Tem a parte castanha, que é a expressão da calretinina, que é isso que nos interessa, está bem? Aqui o que vocês veem ao centro são os núcleos. A calretinina é expressa no citoplasma, por isso é que os núcleos não vão ter marcação. Mas pronto, aplicação desta técnica, se tiverem, por exemplo, dúvidas nesta efusão, se são células neoplásicas ou outro tipo de células, podemos aplicar. E aqui vamos ver então que sim, que estas células são mesoteliais por terem expressão de calretinina. Mas então vamos dividir e começar por cada ponto da técnica para que seja mais fácil de compreender. Então, o que é um antigênio? Um antigênio é uma molécula, normalmente uma proteína, ok? E esse antigênio está presente na célula. Até tenho aqui esta imagem para vos ajudar a perceber. Temos uma célula, tem um antigênio, um ovário, neste caso existem vários, não é somente um. Tem esse antigênio que nós queremos detectar. E o antigênio tem uma zona, ou várias, em que tem a zona chamada epítope, ou um determinante antigênico. O que é que este epítope pretende? Ele existe porque é a zona onde se vai ligar o anticorpo que nós precisamos para depois ter a reação de imunocitoquímica, ok? Portanto, no antigênio tem o epítope onde irá ser feita essa ligação. Portanto, esta técnica vai nos permitir, lá está, detectar este antigênio. Okay? Reportando, por exemplo, para o exemplo anterior, nós temos aqui a nossa célula mesotelial e estávamos a ver se ela realmente tinha a calretinina ou não, para depois ser expressa por essa ligação. Então, os antigénios, estas proteínas, a maioria que são proteínas, eles podem se localizar, estão nas células, mas temos a localização membranar, portanto, como podem ver aqui este exemplo deste CD3 que fica aqui na membrana da célula. Podemos ter também, o antigênio pode ficar no citoplasma, olhem aqui o citoplasma aqui a marcar, aqui também temos um núcleo que não marca, portanto temos aqui o citoplasma da célula, no caso uma citocreatina 7, ou então no núcleo da célula, ok? E portanto aqui temos núcleos, somente um núcleozinho a marcar, aqui com TTF1, sim? Portanto, este antigênio está presente na célula e pode ter estas três localizações. Ora então, e depois o anticorpo, né? Que nós precisamos de antigênio e o anticorpo que se vai ligar ao nosso antigênio. O anticorpo é uma proteína, então, com esta forma de Y, creio que vocês também já conhecem, produzida pelo sistema imunitário, maioritariamente pelos plasmócitos. Na nossa técnica de imuno, o soro dos anticorpos é obtido a partir da imunização de animais-alvo, está bem? Enquanto se fosse aqui, não é uma resposta imunitária, mas sim através do coelhinho ou do ratinho, é a produção dos nossos anticorpos, que vamos usar na nossa técnica de imunocitoquímica. A sua principal função, então, deste anticorpo é efetivamente ligar-se ao nosso antigênio, ao antigênio que nós queremos descobrir, e para isso ele também tem uma zona específica de ligação, que se chama paratopo. Vocês podem ver aqui nesta imagem, temos a nossa célula, o antigênio com o seu epítope, não é? E o anticorpo tem o paratopo. E, portanto, é nesta zona que eles vão ligar um ao outro. Ok? Portanto, é a partir daí que para nós é fundamental, tem que haver esse reconhecimento e então para que haja ligação. Muito bem, eles ligam-se. Eles vão se ligar e têm quatro tipos de ligações diferentes para que ocorra essa ligação. Temos as ligações eletrostáticas ou iónicas, as pontes de hidrogênio, que são aquelas que nós por norma ouvimos mais falar por causa da água, não é? Entre o oxigênio e o hidrogênio. Temos as ligações hidrofóbicas e ainda as de Van der Waals. Ok, por norma, estas ligações são fracas, não são assim muito fortes, mas quando combinadas, as quatro podem ser bastante fortes,
Ok, ainda bem, porque nós vamos precisar que essa ligação se mantenha ao longo da nossa técnica. Temos então o nosso antigênio na célula, ok? Temos o nosso anticorpo, que lá está ligado com esta força de ligação, mas nós para vermos isto, temos que ter mais alguma coisa, porque ao microscópio isto não nos vai dar nada, né? Nós não vamos conseguir visualizar. O que nós precisamos depois são marcadores, para que possamos então visualizar esta ligação, porque é isso que nós depois vamos conseguir ver ao microscópio. A primeira experiência importante e relevante neste campo da imunocitoquímica foi trazida por Albert Kuhn e pelos colaboradores. E o que é que eles fizeram? Eles ligaram, mostrar-vos, temos aqui um anticorpo, e eles ligaram ao anticorpo um composto fluorescente. Ou seja, a ideia é, nós, a partir desse composto fluorescente, vamos conseguir perceber que aquele antigênio que tem um anticorpo e tem ali o sinal, não é? A membrana, desculpem, aquela bandeirazinha, e neste caso o marcador fluorescente, que nos vai permitir dizer, ok, está ali o antigênio que eu quero descobrir, certo? Portanto, esta marcação imunofluorescente foi o início, assim, exponencial aqui da imunocitoquímica. Depois seguiram-se outros, como os compostos radioativos, os metais pesados, e ainda as enzimas, que esse sim é aquele que nós utilizamos hoje em dia, é o mais utilizado, também é mais prático. Porquê? Porque os fluorescentes, como vocês sabem da imunofluorescência, eles vão perdendo a sua intensidade, a sua fluorescência ao longo do tempo, não é? Portanto, se eu for ver uma lâmina com alguns anos, já não vai ter a mesma intensidade de marcação. Precisa também de um microscópio específico e, portanto, não é assim tão prático. Felizmente, temos então as enzimas, neste caso a peroxidase, que é a mais utilizada, mas também pode ser fosfatase alcalina. E ela sim, a partir de uma reação entre enzima e o substrato, que é aquilo também que nós adicionamos à nossa reação, à nossa imunocitoquímica técnica, temos um produto. E esse produto, depois do cromagênio, é aquilo que nós vamos conseguir ver ao microscópio. Neste caso, esta cor castanha, indo aqui buscar a imagem que vocês também já viram, e é isso que nós vamos ver ao microscópio. Portanto, é o local efetivo onde está a presença do antigênio, e é isso que nós precisamos. Portanto, aqui temos vários passos, e agora precisamos de um método de detecção, não é? Aquele método que é o método que foi evoluindo ao longo do tempo também, infelizmente, porque no início, como vos disse, olhando aqui para o método direto, o que nós tínhamos era um antigênio, ok, que nós queremos na célula, um anticorpo em cima e uma moléculazinha. Mas como vocês devem calcular, olhando para isto no microscópio, sendo só um, a sua intensidade será muito baixinha, vamos ter dificuldade em olhar, ok? E por isso, esta evolução é tão importante porque houve uma amplificação de sinal. O que nós queremos é um sinal grande, que se olha ao microscópio e que não deixe dúvidas em como aquela célula é positiva para aquele antigênio que nós queremos procurar e ver, não é? Identificar. E por isso mesmo, a ideia também de quem andou a trabalhar e a estudar estes métodos e a melhorar, será sim em associar o maior número de moléculas, neste caso, de marcadores, para que se consiga visualizar este complexo anticorpo-antigênio. E, portanto, vem então depois o método indireto, portanto, o direto só tem um anticorpo, o primário, o método indireto já tem dois anticorpos ou mais, se nós vamos ver aqui esta imagem, temos o antigênio, um anticorpo primário, que se vai ligar a outro anticorpo, ok? E que tem aqui assim o seu marcador. Mas aqui só tem o marcador, e então, com o tempo, conseguimos aqui um complexo avidina-biotina, este é outro método, ok? Que também tem a sua revelação e conseguimos ver depois a sua marcação ao microscópio, mas entretanto surgiu o ainda mais avançado, que é o chamado polímero. Porque como vocês podem ver aqui, enquanto aqui tem só o marcador, aqui são estas bolinhas azuis também, que são as nossas enzimas, aqui tem várias, estão a ver? Então, como podem calcular, este vai dar uma intensidade muito maior de revelação de intensidade ao ver ao microscópio. E então, vamos aqui falar um pouco deste método. Portanto, o método polímero indireto, ok, é constituído, e agora vamos olhar aqui para esta, desculpem, aqui assim. Portanto, este polímero é constituído pelos anticorpos que estão aqui, não é? Que se vão então ligar aqui ao anticorpo primário. Temos os anticorpos, temos as nossas enzimas, que está aqui como peroxidase, temos várias enzimas, e tem aqui este esqueleto interno. Portanto, a conjugação de grandes quantidades de marcadores vai nos permitir uma maior amplificação, que foi aquilo que eu disse, né? Portanto, quanto mais marcadores aqui temos destas peroxidases, maior a quantidade de cromogênio que vai ser precipitado e então que vai ser visualizado.
é um método fácil, rápido e muito amplificativo. Dá-nos este sinal bem grande. Vou-vos então aqui mostrar desde o início, vamos aqui seguir como funciona este método então, de detecção. Temos a nossa célula, o nosso antigênio que queremos descobrir na célula, ok? Depois então aplicamos o anticorpo primário, ok? Com a sua zona que se vai ligar ao antigênio. Depois aqui ao lado temos então o nosso anticorpo primário que se irá ligar ao polímero, aqui assim ao anticorpo secundário e a toda esta cadeia, este polímero com várias moléculas de regulação. Depois vamos então revelar, porque mesmo assim nós ainda não conseguimos ver coordenada ao microscópio, ok? Nós vamos ter que fazer aquela reação da enzima com o substrato para dar então um produto que é esse que vai ser visualizado, que é o cromogênio. Estão a ver? Ele depois, o que nós vamos ter é um precipitado que dá esta cor castanha e é isso que nós vamos ver ao nosso microscópio. Ok? Portanto, aí nós vamos saber que exatamente naquele local estava este antigênio primeirozinho que nós queríamos ver. Ora então, vamos mostrar aqui uma parte prática para, também para ajudar aqui a visualizar melhor. Aqui em cima temos um, aqui deste lado, do vosso lado esquerdo superior, temos um citospin em Papa Nicolau, ok? Portanto, o citospin de uma infusão, temos aqui as células mesotelial, os linfócitos, e vamos na mesma, tal como fizemos na outra, fazer uma marcação para calretinina, ok? Portanto, vamos marcar as células que expressam tal retinina, neste caso vão ser células mesoteliais, e aqui estão elas, como podem ver, também no citospin. Olhem aqui tão bonita esta mesotelial que até tem a janela, que é tão habitual, não é? Portanto, nós aqui conseguimos dizer que aquelas células que estão a expressar calretinina são as células mesoteliais, conseguimos identificar. E aqui ao lado temos um exemplo no citobloco, portanto, da imunohistoquímica. Tem aqui um citobloco, um cell block, isto é o hábito. Temos aqui o cell block, não é? Um corte de hematoxilina e eosina. E aqui em baixo voltámos a aplicar, então, a técnica dirigida para a calretinina. E aqui temos então as células mesoteliais a expressar a calretinina. Ok? Portanto, aqui conseguimos ter esta parte. Ora, então, temos aqui outro exemplo. Também uma efusão pleural. Neste caso aqui um citospin com um adenocarcinoma do pulmão. Ok? Para além das células mesoteliais e dos linfócitos e tudo, temos um adenocarcinoma do pulmão. E o adenocarcinoma é positivo. Ele expressa TTF1, fator de transcrição da tiroideia. E como podem ver, temos aqui essa marcação, aqui em citospin também, uma forte intensidade de marcação, estão a ver aqui tudo castanho. Isto é só um núcleo, porque o TTF1 marca, tem uma marcação nuclear, okay? Ele está expresso no núcleo. Por isso é que vocês veem apenas um núcleo. Se repararem aqui nesta célula, tem aqui um vacúolo, já viram? Ai, desculpa, é só aqui um bocadinho atrás. Tem aqui este vacúolo grande, tem aqui, conseguimos mais ou menos definir, mas não é bem fácil de ver, porque aquilo que nos interessa realmente são as células que vão expressar TTF1, ok? E, portanto, aqui temos essa marcação bem intensa, que não nos deixa dúvidas de que é positivo para esse marcador. E depois aqui é comparativo, o mesmo caso, mas agora em versão de cell block também. Aqui o corte da hematoxilina e eosina e aqui, então, a sua marcação também do núcleo, super castanho, lá está, com a sua reação, portanto, foi detectado o antigênio que nós queremos estudar, não é? Porque se fosse negativo, por exemplo, se não fosse TTF1 positivo, não aparecia nada, ficava tudo em azul, que é o contraste que nós vamos usar, ok? Que o Rubén irá falar mais à frente, mas não tinha esta marcação castanha, portanto, como não houve reação, não ia haver, essas células iam ser negativas, não íamos descobrir o antigênio, não tinha a presença do antigênio que nós queremos identificar. Ora, então, vamos então ao estado da arte, aquilo que nos diz a literatura. Temos esta classificação, a classificação de boas práticas recomendadas para a standardização dos testes, e aqui engloba então a imunocito e a imunohistoquímica, ok? E divide-se em duas classes. Temos a classe 1, que consiste na interpretação da morfologia, que basicamente é a maioria da imunocitoquímica, onde pretende fazer a diferenciação celular, ok? Da célula. E depois temos a classe 2, esta sim, um pouco mais avançada, e para os fins de prognóstico, ok? Cujos resultados serão então usados por outros profissionais de saúde, normalmente a parte clínica, para o tratamento do doente. Aqui também tem a recomendação de amostras fixadas em formol, e daí por norma estar associado às biópsias, à parte da histoquímica. Aqui temos um exemplo, por exemplo, dos receptores de estrogênio. Os receptores de estrogênio, se tivermos uma metástase, não é? Um gânglio
com as células neoplásicas do tumor da mama, e se aplicarmos então os receptores de estrogênio, ele vai marcar, não é? Porque naquele caso, aquele tumor da mama é positivo para receptores de estrogênio, podiam ser. Mas vamos usar o exemplo que sim, que é positivo. Temos assim, e esta identificação, ok, de metástase para carcinoma da mama, identificação celular, é uma classe 1, ok? Depois, se formos usar para quantificar, fazer a quantificação desses receptores, aí sim já seria uma classe 2, ok? Que depois iremos usar para o tipo de terapia hormonal que vamos aplicar à doente. Portanto, só o próprio RE, portanto, os receptores de estrogênio, podem ser só para identificar o tipo celular ou também depois para quantificar, para ver se é fraco, moderado ou forte, ok? Portanto, aí depois vai entrar como fim terapêutico. E daí ser a classe 2. Então, na nossa citopatologia, já vimos assim em geral, não é? O que é imunohistoquímica, imunocitoquímica, já percebemos o que é que interage na técnica. E agora vamos entrar na nossa área da citologia. A citopatologia tem cada vez mais importância, como a Simone falou, e muito bem aqui na nossa introdução, é uma importância cada vez mais crescente no diagnóstico das lesões. Em alguns casos, é efetivamente o único tipo de amostra que nós temos, não é? Quando são lesões muito pequenas ou sítios de difícil acesso, a citologia muitas vezes vai-nos trazer, ou seja, é possível fazer o exame, mas vai-nos trazer muito pouca amostragem. E isso, realmente, depois vamos ver como contornar isso. Mas é por vezes isso acontece. E realmente o diagnóstico citopatológico é baseado apenas, já não é só baseado nos critérios morfológicos, dizer só que é isto ou aquilo, mas pedem-nos muito mais do que isso, não é? Muitas vezes já não é o suficiente e vocês também percebem isso com o avançar da ciência e daquilo que nos exigem. Não querem, a nível de resposta, somente se é um CPC ou um adenocarcinoma, querem saber um adenocarcinoma e tudo o resto que possa estar associado, ou toda a especificidade do tumor. O que nós queremos cada vez mais é um tumor bem caracterizado para que depois possamos ter as terapias, as terapêuticas corretas para o tratar, não é? Porque todos eles vão ser diferentes. Assim sendo, a imunocitoquímica deu uma nova dimensão ao diagnóstico em citopatologia e tem um papel muito importante nestas terapias-alvo, não é? Naquilo que nós vamos utilizar para tratar o nosso doente. E aqui está a outra parte, realmente, das técnicas complementares, dessas amostras citológicas, têm apenas a importância não só na imunocitoquímica, como na biologia molecular e noutras áreas. No início, neste caso, quando começou a surgir mais estas guidelines, por exemplo, 2013, as antigas, diziam, eles tinham aqui a preferência, por exemplo, pelo cell block, ok, para fazer esta área, por exemplo, do EGFR e do ALK, da parte da biologia molecular. Agora, nas últimas guidelines de 2018, eles dizem que realmente pode ser usado tanto em cell block, como em preparações citológicas, como os fregaços. Ou seja, está a haver um crescente, um melhoramento, né? Estamos a melhorar também a nossa citopreparação e tudo o resto, de forma a que quando não temos um cell block, consigamos então fazer um diagnóstico e aplicar estas técnicas a partir de um esfregaço ou de um citospin. Ora então e a utilidade para nós, para a citopatologia? O que é que a imunocitoquímica permite? Determinar o tipo celular, como também já temos vindo a falar, por exemplo, pode-nos dizer se é um linfócito, uma célula epitelial, consoante os antigénios que ele vai ter e que nós queiramos detectar. Determinar, assim também, o tipo de origem da célula, não é? Dizer se é uma metástase ou de onde é que ela vem, a sua origem. E subclassificar as neoplasias, não é? Ou seja, perceber que okay, é uma neoplasia do pulmão, mas qual? Um adenocarcinoma? É um carcinoma escamoso? O que é que nós temos nesta neoplasia do pulmão? Temos ainda a parte da graduação das neoplasias, não é? Por exemplo, do QI 60, do QI 67, nas neoplasias neuroendócrinas e mesenquimatosas. Também nos permite fornecer informação prognóstica e preditiva do percurso da doença, portanto, nós podemos ir avaliando a partir da imunocitoquímica, não é? A evolução dessa doença, e ainda subclassificar, caso tenha, por exemplo, uma infecção, não é? Portanto, subclassificar o tipo de infecção, porque também temos a imunomarcação para vírus, como o herpes, o citomegalovírus, e por aí vai. E agora, então, a imunocitoquímica em citopatologia, como já referi, é realmente um uso obrigatório nos nossos laboratórios, cada vez mais importantes, mas realmente tem aquelas problemáticas
que temos que saber contornar, sendo uma delas o material escasso, não é? Quando não temos muito material, muitas amostra, muitas células para avaliar. Nós também temos várias técnicas de citopreparação, não é? Nós não é como na histologia que tem a biópsia, tem a técnica é unicamente fixar em formol, fazer depois a cassete, fazer o corte, a inclusão, corte e visualização, não é? Corar e visualizar. Nós temos vários tipos de processamento, pelo meio líquido, os citospins, os esfregaços. E então, o que também dificulta um pouco, temos lâminas de controle, ainda também o problema é, são as lâminas de controle, não é? Nós precisamos de lâminas de controle e ainda uma falta de fixador standard. Nós também não temos nenhum fixador que seja, lá está, como formol, que é formol para tudo. Aqui também temos essa dificuldade porque não há. E isso tudo são variedades interlaboratório, não é? Nós vamos perceber que o nosso laboratório, neste caso o meu e do Rubem, funciona de uma forma, mas se for preciso o laboratório do vizinho, já irá funcionar de outra forma. E por aí vai. Portanto, não é tão fácil ter este standard, esta uniformização entre os nossos laboratórios, mas a parte boa destas interações, não é? Nós percebemos e aprendemos com os outros e tentar compreender o melhor caminho a seguir para termos realmente um bom resultado final, que é isso que nós pretendemos para ter uma excelente resposta ao doente. Ora então, no CellBlock, por vós também já conhecido, é um método preferencial para a imuno. Na citologia, se tivéssemos que escolher, era tudo em CellBlock. Lá está, fixado em formol, tem as suas excelentes vantagens, que tem as suas condições são iguais à citologia, uma fácil preservação, dá para fazer muitos cortes, enfim, enquanto tivermos amostra, não é? Mas dá para fazer cortes seriados, aplicar depois a técnica, mantém a arquitetura minimamente decidual, não é? Vamos ter uma arquitetura. Aqui até temos nas nossas, como aparece, creio que temos o nosso controle, não é? Um corte de controle. E aqui o nosso caso queremos estudar, não é? Portanto, aplicamos depois aqui a imunocitoquímica e vamos ver, este será o nosso controle interno em lâmina, para ver se ele realmente marcou e convém que, pronto, que é o nosso controle, tem que marcar. E aqui o nosso caso, depois poderá ser positivo ou negativo, segundo tem ou não expressão do antigênio que nós queremos saber. No entanto, como falamos, o contra é realmente quando não temos material suficiente. No CellBlock, temos, quando nos aparece, por exemplo, um coágulo, como vocês têm aqui, ou um fragmentozinho, que às vezes temos agulhas, neste caso até nos exames extemporâneos, pode vir a agulha, como é realmente muito grande, vem estes fragmentos da agulha, por vezes pomos diretamente em cassete. Também, portanto, temos aqui, vai direto para a cassete, depois é processado com uma biópsia. Aqui temos aqui também, depois como vamos ver ao microscópio. Tanto estes fragmentozinhos como o próprio coágulo. Às vezes também temos certos coágulos, e, portanto, nós buscamos, pomos na cassete e seguimos. Ou então, caso não tenha estes fragmentos maiores, vamos ter que fazer uma técnica, a técnica de CellBlock. Aquela que nós utilizamos é este estogel. Okay. A ideia do histogel, o funcionamento é a partir de um gel, como o próprio nome indica, que é ele que vai agregar as células. Okay? Portanto, o que nós temos aqui, temos aqui deste lado a nossa amostra, já com formol, vamos centrifugar, decantar, e depois pomos então o nosso gel em estado líquido, ele depois tem que ser aquecido para ficar em estado líquido, colocamos umas gotas, centrifugamos novamente, e depois dá-nos então assim este cone, não é? Porque depois ele vai ao frio um bocadinho para gelar, o cone solidifica e nós depois colocamos, temos aqui assim a nossa superfície do CellBlock. Pronto, e depois ele é mandado para a histologia, onde os colegas então irão cortar, corar. E temos então aqui o nosso cortezinho microscópio. Portanto, a nossa parte do processamento é, em CellBlock é assim. Depois então poderíamos fazer a imunocitoquímica necessária para quando o caso assim pede. E trago-vos aqui, então, este exemplo desta efusão pleural. E como se diz, quando há muito material, é excelente e permite-nos fazer o diagnóstico de forma mais correta e mais fácil. Porquê? Porque, mesmo por causa disso, porque quando os casos então são complicados, convém termos muitas células para que seja realmente tudo feito e não saia como inconclusivo ou com o básico. Nós queremos subclassificar, lá está, o máximo possível e ter a certeza, e aqui a imuno será fundamental. Neste caso que vos trago é uma infusão pleural, ok, que foi feita em meio líquido, estão a ver aqui a lâmina de Simprep, que é utilizado. E o que é que nós fizemos? Foi feito, neste caso, como temos o Simprep à reserva, não é, ainda do frasco, dessa reserva fizemos um CellBlock
e posteriormente do Cell Block. Foi possível fazer todas estas 12, este painel grande de marcadores, estas 12 imunocitoquímicas, ok? Cada um com TTF1, por exemplo, um WT1, P63, PAX8, enfim, vários marcadores que nos foram ajudar ao diagnóstico final. Está bem? Portanto, aqui, e neste caso que nós temos é um mesotelioma, certo? E precisámos de todos estes marcadores também para nos ajudar a chegar lá com certeza e num correto diagnóstico. E aqui permitiu-nos, realmente, quando há muito material, é maravilhoso, e chegar a este resultado. Contudo, e como estávamos a dizer, temos esta parte boa quando há muito, mas temos outra parte, é quando temos poucas células, como, por exemplo, aqui no líquido cefalorraquidiano, ou em citologia aspirativa por agulha fina, em que temos, por exemplo, um doente ou um paciente que não colabora muito e que nos diz, só uma picada e já não faz mais. E nós só temos aquilo que saiu na primeira agulha, não é? Então vamos ter esse material, não há mais. Às vezes também temos massas firmes e fibrosas, que por muito que esteja a tentar retirar mais material, não sai, é difícil pela sua consistência, não é? Não sai muitas células. As metástases cutâneas, por exemplo, quando também existe um doente com melanoma e que tem as suas metástases cutâneas muito, que nós vimos que mal dá para picar quase, quanto mais tirar muitas células para fazer um citobloco. Portanto, estes realmente são alguns exemplos de que temos pouca celularidade, mas não é porque temos pouca que devemos dizer, olha, isto dá pouco, a gente vai tentar, com o pouco que temos, fazer muito, não é? Tentar melhorar ou ter um bom, lá está, uma boa pré-analítica, todos os passos para que se consiga ter realmente um bom resultado e dar o melhor resultado possível ao doente. E por isso, vamos ter que ter necessariamente procedimentos diferentes ao cell block para estes casos, não é? Para estas exceções que nos aparecem, e que são realmente algumas. Portanto, vamos ter que usar os nossos casos habituais, o nosso procedimento em laboratório, como citospins ou esfregaços. Portanto, para nós, ao longo destes anos, foi fundamental termos aferido a técnica de imunocitoquímica para citospins, esfregaços e por aí vai. Está bem? Porque não nos podemos esperar só pelo milagre do cell block, porque depois não há cell block e realmente quem está do outro lado precisa de uma resposta. Então, na pré-analítica, o processamento, a fixação, preservação de amostras, a fase pré-analítica é fundamental para qualquer técnica, não é? Tanto em citologia, histologia, é aqui que vamos também, porque por uma boa pré-analítica vamos ter um bom resultado final, e é isso que nós pretendemos, não é? Com amostras temos, então, a citologia aspirativa por agulha fina, ou as citologias foliativas, não é? A ginecologia, as secreções brônquicas e por aí vai. Do processamento, como é que nós podemos processar estas amostras? Por esfregaço, por citospin, por base líquida e depois então virá a fixação e a sua preservação, ok? Por secagem ao ar ou por fixação em metanol. Atenção que, por vezes, já nos chega a amostra fixada, né? Portanto, vamos trocar aqui bem primeiro a fixação que irá condicionar depois o nosso tipo de processamento. Isso pode também acontecer, mas nós tentamos e no nosso laboratório tentamos que as amostras cheguem a fresco, tá bem? Quando não dá é que depois virão, temos o nosso, para que venham fixadas. Comecemos então pelos esfregaços. Eu sei que vocês também conhecem muito bem os esfregaços, a sua técnica que é tão, como é que eu ia te explicar? É tão básica, mas que é tão importante para nós vermos ao microscópio, não é? Porque a importância desta técnica é que se tivermos um esfregaço com uma grande quantidade de celular, nós não vamos ver nada ao microscópio. Como podem ver nesta imagem aqui em baixo, não é? Temos aqui um esfregaço com muita quantidade. Este esfregaço não foi bem feito, devia ter sido repartido ou usado de outra forma, de forma a que ficasse assim, com uma camada bem fina, com as células um bocadinho mais soltas, para que possamos observar ao microscópio com facilidade, sem ter este emaranhado de células que nós não conseguimos perceber onde começa uma célula, onde acaba outra célula, e que nos dificulta a visualização. Portanto, o esfregaço é muito importante, porque como vocês devem calcular, fazer imunocitoquímica, ou somente ver ao microscópio, uma lâmina com esta quantidade, esta densidade celular, é bem diferente desta, não é? Portanto, até aqui, em tudo aquilo que fazemos, é importante nós percebermos como vamos fazer a nossa técnica. E aqui em cima alguns exemplos também de esfregaços que nos chegam. Aqui bem bonitinhos como nós queremos, e aqui não, já aqui com esfregaços mais esmagados, com tudo aquilo que, enfim, que não deve ser, mas que nós também aprendemos com isso, não é? Portanto, nós queremos chegar realmente a um bom esfregaço para aplicarmos a nossa técnica. Os citospins, nós também utilizamos muito para as suspensões, não é? Aquilo que vem em líquido. Temos então a nossa amostra, depois é centrifugada para concentrar as nossas células de estudo, não é? As células que nós queremos,
Colocamos aqui no citofunil, não é? O citofunil que é composto por um filtro, o seu citofunil, colocamos aqui o líquidozinho dentro. Depois há uma citocentrifugação. E, portanto, na citocentrifugação, o sobrenadante vai ficar no papel absorvente e depois as células vão passar aqui para a lâmina que estão aqui guardadinhas e temos aqui já a nossa lâmina corada, ok? Portanto, vamos ter todas as células presentes naquele líquido ali concentradas. Aqui também tem o mesmo problema, não é? Porque se tivermos células a mais, vamos ter aqui um borrão que não vai permitir ver muito bem o que aqui está. E por isso aqui, por exemplo, a solução aqui seria, quando vemos que tem uma bolinha, mas com muita quantidade, será fazer um esfregaço, está bem? Porque aquilo é que fique realmente uma camada única, uniforme, e que seja fácil a visualização ao microscópio. E ainda, também para o processamento de amostras, para além dos esfregaços, do citospin, temos as amostras em base líquida. Nós, lá no IPO, usamos o SINPREP, e o SINPREP permite-nos, tem várias vantagens, realmente, uma boa preservação morfológica antigénica, temos sempre a reserva, tal como explicamos naquele exemplo do mesotelioma, em que tínhamos o frasco do SINPREP, portanto, há sempre reserva de material, e é possível nós voltarmos lá, quer seja para fazer um cell block, lá está, que nos dá jeito, ou somente fazer uma repetição de lâminas. Imaginem que têm pouco, mas precisavam de mais. Vocês repetem as lâminas, não é? E depois fazem a imunocitoquímica nas lâminas. Mas têm essa possibilidade de utilizar o resto de material que está no frasco. Permite-nos também, lá está, o SINPREP, depois avaliar a amostra, não é? A gente vai conseguir avaliar corante com Papanicolau e vendo ao microscópio. Portanto, temos essa possibilidade. E ainda aos testes moleculares, porque o SINPREP também está validado para a parte da biologia molecular. Aqueles grandes limitações desta técnica têm a ver com a elevada retração solar, está bem? Porque o etanol também retrai muito, portanto as células ficam mais pequeninas, que é, acredito também que vocês também com o meio líquido, mesmo em ginecologia, percebam isso e que seja realmente às vezes mais difícil de ver as células mais pequenininhas, exigem mais treino da nossa parte em perceber como visualizar e também tem algum fundo, ok? Portanto, por vezes pode ter assim algum fundo nas nossas lâminas de imunocitoquímica. Essas são as duas maiores limitações. Se vocês tiverem interesse em estudar esta parte, aconselho-vos esta ata citológica, está bem? É mesmo uma ata citológica sobre citologia em meio líquido e também tem alguma parte de imunocitoquímica. Portanto, se quiserem, recomendo, vale a pena ler. Aqui temos um exemplo, por exemplo, do nosso líquido cefalorraquidiano, ok? Foi processado por SINPREP, estão aqui a lâmina, portanto, o patologista foi ver, viu a lâmina e disse, tenho aqui umas dúvidas, vou precisar de marcadores. Pronto, ele pediu um marcador, um CD45, para marcar linfócitos, ok? E então o que nós fizemos foi, repetimos, neste caso foi feito na própria lâmina, porque ele tem pouco material, ok? Portanto, podemos fazer, lá está, na própria lâmina, não deu para repetir, porque os líquidos realmente têm muito pouco células. Na própria lâmina, fizemos então a repetição e marcámos. Então, se usamos o marcador e realmente houve expressão desse marcador. Tem aqui em baixo a imagem. Temos aqui, então, o Papanicolau normal, com as células que o patologista tinha dúvidas, queria marcar. E aqui estão as células a expressar o CD45. Portanto, aqui foi fundamental esta técnica para ajudar também no resultado do diagnóstico. É isso que nós queremos, não é? Houve marcação, houve expressão daquele antigênio que se procurava. Portanto, o CD45 está presente. E é isso que nós aqui identificamos nesta marcação castanha das células. Então, depois temos todo o processamento, não é? Portanto, temos as lâminas, o material que chega e que nós podemos pôr como esfregaço, como citospin ou como meio líquido. Vamos passar, então, à sua fixação, não é? A gente faz a técnica, aquela parte do processamento e depois o que é que faz ao resto. Podemos secar a lâmina ao ar, ok? Portanto, deixar a lâmina secar ao ar, que melhora a aderência da célula à lâmina, não é? Portanto, ela vai ao secar ao ar, permite que ela fique mais bem fixada à lâmina, o que faz com que também exista menos perda, porque ela não salta, portanto, se ela está bem fixa, vai se manter assim, e o que nos ajuda imenso também na técnica, tanto a coloração, depois poderá ser corado com negro no valguinça, ou até com a técnica de imunocitoquímica, portanto, as células vão lá estar bem fixadas à lâmina. Permite ainda também, que é importante, que as amostras sejam congeladas, ok? Porque a congelação evita a autólise e preserva os antigénios. Isto porquê? Porque nós chegamos material de fora, ou até nós, né? Nós secamos a lâmina lá, podemos pôr meio grão de valguímsa. Mas não, vou guardar esta lâmina para fazer imunocitoquímica. E a lâmina ar vai perder a antigenicidade, não é? O que nós queremos é guardar aquela lâmina
o mais intacto possível, né? Preservá-la de forma a que se mantenham os antigénios, não é? Que é para depois poderem ser detectados na técnica de imunocitoquímica. E então o que fazemos é congelar essa lâmina, e é isso que eu vos mostro aqui. É só pôr, nós pomos lá em caixinhas, ok, identificadas, e depois pomos no congelador. Quando for necessário utilizar, vamos buscar a caixinha, esperamos que a caixa aqueça, está bem? Só abrimos a caixa depois de elas estarem descongeladas, e então, aí sim, podemos então abrir a caixa e corar com a imunoglobulina, ou então fazer a técnica de imunocitoquímica. Para a nossa técnica, usamos como fixador a acetona, ok? Antes de fazer a imunocitoquímica, as lâminas são descongeladas, aqui temos lâminas, pronto, aqui depois secas ao ar, guardadas na caixinha, congelamos, depois descongelam e fixam em acetona, ok? São fixadas e depois então seguem para a técnica de imunocitoquímica. Isto é importante, é a fixação que nós usamos das lâminas secas ao ar. Quando desta este tipo de fixação, esta secagem ao ar também tem as suas limitações, tem muita incerteza na presença das células-alvo na lâmina, ou seja, se nós só ao secarmos a lâmina ao ar, nós olharmos, não vamos perceber se estão lá as células que nós queremos ou não, não é? Portanto, daí esta incerteza de saber se estão lá ou não, para isso teríamos de corar, ou então fazer uma técnica de imunocitoquímica, mas depois pode ser negativa, caso não tenha o antigênio que nós queremos. E também pode existir perda de antigenicidade ao longo do período de congelação, ok? Portanto, quanto mais tempo as lâminas estiverem congeladas, mais vai perdendo os antigénios, não é? Eles vão-se perdendo, não é? Ao longo deste tempo. Eles deixam de estar em condições para serem detectados pelo nosso anticorpo, que é aquilo que nós queremos, não é? Portanto, apesar de que este estudo dos Scoots e do Leong, eles dizem que não há perda, nós temos aqui este exemplo que nós testámos lá no nosso laboratório, por exemplo, deste CK20, deste marcador, nós queríamos testar as células. Com 3 dias no congelador, portanto, lâminas congeladas durante 3 dias, temos esta imunomarcação. Estão a ver este castanho forte aqui, está a delimitar muito bem as células, está a expressar esta citocreatina 20. No entanto, 6 meses depois no congelador, é esta a intensidade que nós temos. Vocês aqui conseguem perceber realmente que houve muita perda de antigênio. Portanto, o anticorpo que se colocou na técnica não identificou o antigênio que nós queremos porque ele já não estava, ele perdeu-se, ele degradou-se com o passar do tempo. Ok? Portanto, aqui é importante realmente fazer imuno assim que possível. Muitas vezes não é possível e nós fazemos muita. E, portanto, temos de ter uma boa maneira, uma boa técnica para preservar as lâminas e evitar que isto aconteça, não é que haja esta perda. E, para além disso, também, o facto de congelarmos lâminas, nós precisamos de espaço, não é? Precisamos de um congelador e isso às vezes pode ser um problema, de espaço suficiente para armazenar todas as nossas lâminas. E então surgimos também este tipo de fixação, a fixação por metanol, que também foi uma grande ajuda e vocês agora mais à frente irão perceber quando formos comparar os dois métodos. Então o metanol é um fixador que atua por coagulação e desidratação da célula, ele precipita proteínas e remove lípidos. O que é que ele faz também? Ele vai fixar e permeabilizar a membrana ao mesmo tempo. Estão a ver aqui a membrana celular, que temos aqui assim, temos aqui o nosso núcleo, os nossos mitocôndrias e tudo, o que ele vai permitir é que depois aqui o nosso polímero, que já falámos, ao permeabilizar ele depois o polímero terá mais facilidade em entrar, por exemplo, se o marcador for nuclear, como era o caso, por exemplo, do TTF1, que é um marcador nuclear, porque ele vai ter que chegar lá dentro, não é? Portanto, assim, é uma mais-valia para a nossa técnica esta fixação em metanol. Permite também, então, uma boa preservação, tanto do antigênio como a morfologia da própria célula, porque é importante nós também conseguimos ver depois a célula em si, como é que fica com a imunomarcação. Causa menos retração com o etanol a 95, portanto as células não vão ficar tão encolhidas, estão aquele aspecto de estrelado, não é? Portanto é melhor para a nossa interpretação. E um fixado em etanol também permite corar com Papa Nicolau, portanto para nós também, e assim vamos conseguir ver as nossas células, ou seja, eu posso ter a lâmina fixo em metanol, né? Fixação imediata, tem que ser logo fixado. Depois posso ver, este grupo de células, vamos marcar estas células que temos dúvidas, pela coloração de Papa Nicolau, que vimos ao microscópio, e depois essa lâmina que foi corada com Papa, vamos fazer imunocitoquímica em cima, que foi o que aconteceu neste exemplo aqui ao lado,
que temos exatamente o mesmo grupo celular, como podem ver aqui, estas partes são mais giras quando nós conseguimos propor um ao outro, que são as mesmas células, e estas células são positivas para a citocreatina CAM5.2, não é? Portanto, é um tumor que é positivo para esta citocreatina. Se tivermos dúvidas, lá está, ele foi identificado, estas células expressam essa citocreatina que nós queremos investigar, e nisso ajuda-nos a caracterizar a célula, não é? E quando, nestes momentos em que temos maior dúvida e precisamos de ajuda. O fator limitante desta técnica, nesta fixação em metanol, tem a ver com a perda de sensibilidade. Alguns estudos, neste caso aqui da Kirbis, falam-nos que alguns antigénios têm uma perda de sensibilidade, tá? Portanto, temos de estar atentos a isso, saber quais são. Tudo isto é importante para que nos proponhamos a saber, depois interpretar os resultados e aquilo que temos. E esta fixação úmida é importante que seja feita o mais rápido possível, ok? Pois a fixação, a secagem ao ar, pode resultar em destruição celular e ainda em resultados falsos positivos. Ok? Ou seja, quando fazemos, lá está o nosso esfregaço, um citospin, não, temos que pegar na lâmina e colocar imediatamente em metanol. Não convém que ela comece a secar, porque depois até há casos em que se vê bem a parte que está seca, em que não tem marcação, e a parte que está realmente fixada é que está com marcação. Portanto, assim que fazemos o nosso processamento da lâmina, é fundamental fixá-la imediatamente em metanol. Está bem? Não deixem secar ao ar. Depois, então, para guardar, podemos deixar as lâminas em metanol, está bem? No frigorífico, temos uma tina com metanol, e ficam em espera até realizar a imunocitoquímica. Mas o que nos acontece aqui também, e que aconteceu lá está com a secagem das lâminas ao ar, é que nós fazemos realmente muitas lâminas para a imunocitoquímica, e precisamos então de as preservar, não é? Porque não podemos também tê-las todas ali em etanol no frigorífico. Se na secagem ao ar nós usamos o congelador, não é? Nós congelamos as lâminas para as guardar, que é a melhor maneira de manterem o seu antigénio. Aqui utilizamos este método de preservação. Neste caso, o polietilenoglicol, também chamado de PEG, que é um bocadinho mais simples. Este PEG é um polímero esbranquiçado, é sólido à temperatura ambiente, muito estável, não é tóxico. E ele é feito, a solução de trabalho é feita uma diluição em metanol, ok? Portanto, nós aqui vamos fazer a fixação em metanol e depois tiramos a lâmina e colocamos esta, ele vai estar em estado líquido neste momento, colocamos umas gotas em cima da nossa lâmina e vai-nos permitir preservar essa lâmina durante mais tempo e seca ao ar dentro de uma caixinha sossegada. Portanto, é fácil de preparar, preserva e aplica aqui é fácil de aplicar. Temos também a possibilidade, imaginem que vocês guardam e preservam em PEG e está lá a lâmina guardada, mas depois pedem-nos um pacorar na lâmina, que afinal querem ver as células que estão nessa lâmina, é possível fazer através do Papa Nicolau, está bem? E se não fizermos pelo Papa Nicolau, o que esta a sua limitação é mesmo a incerteza de presença na lâmina, né? Se nós fizermos e fixarmos logo a lâmina, não vamos saber se tem as células, só sabemos efetivamente se corarmos. E esta técnica para nós foi tão importante, este meio de preservação usando o PEG foi assim, uma revolução no nosso laboratório, que até nos fez estudar mais e fazer um método comparativo entre as lâminas secas ao ar e as lâminas congeladas. E por isso até escrevemos um artigo também que saiu na Cytopathology, em que fomos comparar estes dois métodos, aquele nosso antigo, e aqui trago-vos algumas imagens para finalizar aqui esta parte introdutória na imunocitoquímica, em que fomos buscar as lâminas congeladas ao ar, secas ao ar e congeladas, portanto, era aquilo que nós tínhamos quase até 2012, antes de vir o PEG, era assim que nós fazíamos a nossa imunocitoquímica, e está muito bem também, ok? Aqui as células estão a marcar, este é um CD3, portanto, marca muito bem, está aqui o castanho, não se tem dificuldade em ver que as células estão a expressar, e aqui com o método PEG, realmente também está a ter maior marcação. Aqui as outras células que não estão a marcar, mas podemos reparar, por exemplo, na sua preservação celular, não é? Estas estão muito bem preservadas e aqui já existe realmente alguma distorção, aqui já não estão tão bem preservadas nas lâminas que são secas ao ar. E o mesmo se passou aqui nesta citocreatina IOE3, também seca ao ar, congelada, e depois então fizemos a técnica de imuno, e aqui, através da fixação em metanol e depois colocadas em PEG, nessa solução de preservação. E todas elas
como estava a referir, são a técnica da validada, aqui não nos deixa dúvidas quando temos de dar um diagnóstico, mas como em tudo nós queremos que haja realmente queremos melhorar a nossa técnica, e efetivamente o PEG foi uma resolução para nós que nos permitiu melhorar e ter esse diagnóstico bem feito, ainda melhor, sem dúvidas naquilo que nos aparece, e portanto é o método de eleição que nós escolhemos. Apesar de que temos ainda lâminas congeladas, está bem? Porque algumas lâminas vêm secas de outros locais e portanto não podemos fixar em metanol. Portanto, mantemos a imunocitoquímica tanto em lâmina congelada como em lâminas depois fixadas em PEG. E pronto, e assim com esta termina esta comparação, também esta parte da parte pré-analítica, que é tão importante nesta introdução à imunocitoquímica. Espero que tenham gostado. Muito obrigada pela essa vossa atenção. E se tiverem questões, estou aberta a isso. Façam as vossas perguntas. E muito obrigada e um bom sábado. Um beijinho a todos. Agora vamos só aqui. Obrigada, Carla. Obrigada, Simone. Muito só legal essa apresentação. É, assim, espero que os pessoal estejam gostando, porque eu estou gostando muito. E assim, é gostoso de ver essa introdução para a pessoa assimilar a técnica, os problemas que tem que ser feito. É, nós vamos, e assim, a gente já está, eu estou vendo que vai ser pouco tempo que a gente separou. Pensamos até que era muito, né? Mas eu acho que vai ser pouco tempo. Tempo da minha parte, mas sim, e isto é sempre pano para mangas, isto é só um bocadinho. Isso é só um bocadinho. Nós temos algumas perguntas, mas vamos deixar a primeira apresentação do Rubem, para poder se aproveitar bastante, e aí o pessoal vai colocando lá no seu lado, e depois a gente conversa um pouquinho. Já tem até umas perguntas que você pode ver até no nosso grupo, para depois ser respondidas. Rubens, bem-vindo. Vamos agora nos deliciar com mais um pouquinho da imunocitoquímica. Ok, obrigado, Simone, boa tarde. Também gostaria de agradecer já as suas palavras simpáticas e o alojamento que o Histolives nos permitiu para fazermos esta nossa palestra. E a lhe pedir também que, caso eu fale muito rápido ou não perceba algum termo, esteja à vontade para me interromper. Ora, já estou aqui a iniciar o compartilhamento. E, Simone, confirme só se está a ver a minha tela, se fizer o favor. Sim, estamos vendo sim, já entrou. Ótimo. Então, tal como a Simone apresentou, esta segunda parte da apresentação é a continuidade da parte teórica da Carla, mas quer ter uma componente um pouco mais prática e ver como é que nós conseguimos fazer para aplicar esta técnica no nosso laboratório de citopatologia. E então, o primeiro passo é mesmo como implementar. O meu primeiro slide reflete a minha visão da imunocitoquímica e como é que ela se estrutura. Nós, o que queremos, quando realizamos, o nosso objetivo, quando realizamos uma técnica imunocitoquímica, é termos uma técnica com qualidade. Uma técnica com qualidade, que sirva de base a um diagnóstico correto e completo, e claro que não termina aqui. Este diagnóstico correto e completo vai servir para um médico ou clínico que segue o doente tomar uma decisão que vai afetar o doente. E isto é algo importante que eu queria reforçar. Nós, quando fazemos imunocitoquímica, quando fazemos qualquer processamento no nosso laboratório, não estamos apenas a colaborar ou a emitir um resultado ou um diagnóstico. Este diagnóstico não é inocente só por si, ele vai ter, ou não é inocente, ou não é, não acaba aí, ele vai ter um impacto direto no doente. E a imunocitoquímica tem muito impacto no doente, dado que que é uma técnica utilizada em casos mais difíceis ou mais complexos. E as decisões clínicas, e nomeadamente do relatório anatomopatológico e depois a decisão do clínico, vão-se basear muitas vezes na nossa técnica. E para mim, técnica imunocitoquímica tem quatro pilares essenciais. Os fatores pré-analíticos, que a Carla já abordou um pouco. Depois, os fatores analíticos, que são a técnica imunocitoquímica em si. E, por fim, a interpretação da imunomarcação,
que pode parecer exagerado dedicar um pilar à interpretação, mas vão ver que não é. Porque há casos em que a interpretação não é linear, esta é uma técnica qualitativa, portanto, não nos adianta de nada ter uma pré-analítica muito bem substanciada, assim como uma fase analítica, se depois na interpretação, essa etapa de interpretação não correr tão bem. Portanto, todos estes são os três pilares da imunocitoquímica. E tudo isto baseado em conhecimento técnico-científico, profissionalismo e trabalho em equipa de todos os elementos do laboratório e extra-laboratório. É importante a comunicação e um foco nos objetivos comuns. A estrutura da minha apresentação vai-se basear neste esquema e vamos analisar um por um cada um destes pontos que eu falei aqui. Começando pelos fatores basilares, o conhecimento, profissionalismo, trabalho em equipa e experiência. Quais são os fatores-chave destes aspectos? Primeiro, é necessário ter formação. Apesar de vão ver que é uma técnica que parece simples, mas requer bastante conhecimento na sua execução e na sua interpretação, não é apenas seguir um protocolo, de modo nenhum. É necessário também que quem se dedique a esta técnica tenha perfil para tal. É preciso ter método e rigor científico, dado que existe um trabalho muito disciplinado e com muito rigor. Também recomendo que, caso queiram implementar esta técnica no vosso laboratório, haja um responsável pela sua implementação. Alguém que responde pelos resultados e fique responsável pela tomada de decisão relativamente à técnica. E vão ver, depois durante a apresentação, que são muitas decisões que se têm de tomar. Portanto, é importante haver um responsável por este processo. E também assegurar o comprometimento de toda a equipa. Dos técnicos, dos médicos, dos biomedical scientists. Toda a gente tem de estar comprometida, inclusive as equipas que nos fazem as coletas das amostras. Os médicos e os serviços que estão na pré-analítica. Formação. Algum conhecimento sobre imunocitoquímica, vocês podem obtê-lo de forma autodidata. Este livro, o DARS, é um livro muito completo, que eu recomendo, mas não está disponível gratuitamente. Depois recomendo-vos dois que estão disponíveis, gratuitos. Este, Imunohistoquímica, do professor Amadeu Ferro, é de imunohistoquímica, mas como perceberam pela apresentação da Carla, há muitos pontos transversais entre a imunohisto e a imunocito. Têm muito a aprender com este livro, que está disponível de forma gratuita. E é em português. Este último é o livro da DAC, em inglês, e também está disponível de forma gratuita e tem muitos conselhos para quem quer iniciar imunocitoquímica. Recomendo a leitura de qualquer um deles. O primeiro pilar da nossa técnica, a fase pré-analítica, recapitulando um pouco o que a Carla já disse, ele vai condicionar todas as fases seguintes, compreende a preservação e transporte da amostra e, por vezes, também a escolha do fixador nesta fase. Ou, pelo menos, optar por fixar ou não fixar a amostra. Seguidamente, também, o método de processamento e, novamente, depois das amostras preservadas, da amostra estar em lâmina, como é que nós vamos preservar esta lâmina até realizar a técnica imunocitoquímica. Estes primeiros três fatores, por norma, não são controlados pelo laboratório. Estamos dependentes da colaboração de quem colhe as amostras. E aqui já é controlado pelo laboratório. Mas é essencial que estes fatores estejam alinhados e já vamos ver algumas estratégias para conseguir com sucesso resolver esta fase. O que é importante é que quando se coloca a amostra numa lâmina e vamos fazer imunocitoquímica, os procedimentos estejam todos muito bem definidos, para não haver dúvidas como é que vamos fixar aquela amostra, como é que ela vai ser preservada. A imunocitoquímica pode não sobreviver a uma arbitrariedade de escolhas no momento da colheita. Não. Tem de haver padronização. Lá está. Daí ser necessário rigor científico e método e padronização dos procedimentos. Para terem ideia, a fixação em citologia é um problema.
Ao contrário da histologia, e como a Carla já referiu, em que temos um fixador universal, que é o formol, tamponado a 10%, na citologia existem numerosos fixadores. Para este primeiro autor, analisou 23 protocolos de fixação. Okay? O segundo autor, 17 protocolos de fixação e equipamentos para processar amostras. E esta problemática é muito bem resumida por Schmidt, que refere que, em contraste com a imunohistoquímica, existem diferentes metodologias utilizadas e falta de padronização na aplicação da imunocitoquímica ao material citológico. E esta variabilidade é um problema com o qual nós temos de nos debater. Se na literatura não há um protocolo universal, é importante que nós o tentemos encontrar no nosso laboratório. Na nossa rotina, nós devemos tentar padronizar e uniformizar o tipo de procedimento. Só assim conseguimos obter resultados de imunocitoquímica consistentes. Com muita variabilidade, nunca vamos perceber se o problema está na fase analítica ou na fase pré-analítica, e os nossos resultados não vão ser consistentes. Este é um caminho que cada laboratório vai ter que fazer, baseado na pesquisa bibliográfica, em troca de impressões com outros laboratórios e, claro, no caminho que vai percorrendo, também vai tendo experiência de perceber qual é o protocolo e o fixador que permite melhores resultados. Basicamente, temos três opções, ou as três opções mais comuns para preservar as amostras para a imunocitoquímica. Depois da realização do esfregaço, podemos deixar o esfregaço secar ao ar, fixar com um spray fixador, como acontece na ginecologia, apesar deste spray não ser um bom fixador para a imunocitoquímica. Ele tem um... por norma é à base de etanol ou de metanol e tem ali uma porção de PEG, mas não é um bom fixador para imuno. E a terceira opção é uma fixação química por imersão imediata do nosso esfregaço, sem secar ao ar, num álcool, por norma etanol a 96%, ou metanol, ou então em acetona. E este é um bom método de fixação, porque permite uma fixação completa e muito robusta, quer da morfologia, quer do antigênio. Temos de ter em conta que as opções que nós fazemos para a fixação interferem com a morfologia das células. E aqui, dado que também estamos perto da hora de almoço em Portugal e do pequeno almoço no Brasil, o melhor exemplo é falar em ovos, para darmos o exemplo do efeito da fixação nas células. Então, se virmos, a fixação em formol vai ter este efeito nas células, ou seja, há retração celular e temos o citoplasma muito concentrado em torno do núcleo e depois vamos seccionar as células ao meio com os cortes histológicos, que é semelhante a nós seccionarmos um ovo cozido. Na citologia, com a fixação em álcool, etanol ou metanol, vamos ter os ovos calfados, não é? Há uma retração celular, mas temos o citoplasma sempre por cima do núcleo. E lembrem-se que na citologia temos sempre tridimensionalidade, ao contrário de a histologia, em que obtemos apenas bidimensionalidade. A secagem ao ar é o equivalente ao ovo estrelado, em que existe um aumento do volume da célula. Para além do impacto que os fixadores têm na morfologia, também o vão ter na imunocitoquímica. Reparem, na imunocitoquímica temos logo, na imunohistoquímica temos o núcleo acessível, porque a célula é cortada ao meio. Na citologia vamos ter sempre citoplasma em cima do núcleo. O que leva a que, quando fazemos marcadores de localização de membrana ou citoplasmático, vai haver sempre algum castanho por cima do núcleo. O tipo de fixador também vai interferir na intensidade de marcação. Como no uso de metanol ou de álcool existe retração celular, os antigênios vão ficar mais juntos e a nossa intensidade de marcação vai ser maior. Enquanto que na secagem ao ar os antigênios ficam mais dispersos por o volume celular e a intensidade de marcação vai ser mais fraca. Okay? Espero que aqui tenha sido elucidativo este exemplo dos efeitos da fixação nas células. Para terminarmos este primeiro pilar, os fatores-chave da pré-analítica.
devemos conhecer muito bem o nosso processo, perceber quais são as limitações da colheita, como é que podemos receber e processar as amostras. Também devemos uniformizar, tentar sempre uniformizar procedimentos, definir qual é o melhor procedimento para o nosso laboratório e fazer divulgação. Divulgação intra-laboratório e para os serviços que fazem colheitas. Um bom exemplo e uma boa prática para fazer esta divulgação é elaborarem cartazes com instruções de colheita, onde para cada tipo de amostra podem dizer quais são as condições em que vocês querem que as amostras sejam colhidas, com fotografias dos tubos. Isto facilita muito a vida a quem faz colheitas nas consultas, porque pode se tornar complexo fazer colheitas para anatomia patológica, biópsias e citologia, para a patologia clínica, e tendo um cartaz dizendo que para a citologia deve colher para estes contentores, de acordo com o tipo de amostra, isto é um fator muito facilitador e vão ver que vos diminui os erros pré-analíticos. Depois, por fim, depois de fazerem este trabalho de divulgação, é monitorizar e verificar se ocorrem erros e, se ocorrerem, têm de tomar mais alguma ação de modo a corrigir estes problemas, comunicando com quem está na origem destes problemas, muitas vezes fatores pré-analíticos. Segundo pilar, a realização da técnica ou fase analítica. Devemos algumas condições ambientais e de instalações que nós devemos observar. O primeiro é ter um espaço dedicado para a realização de técnica imunocitótica. Deve haver um espaço onde nós conseguimos realizar a técnica sem interrupções, onde temos os nossos reagentes armazenados, onde conseguimos fazer cálculos, porque vão ver que na imunocitoquímica é necessário fazer vários cálculos de diluição. É importante haver um espaço destacado para esta atividade. Muito importante também que a sala tenha temperatura controlada, porque a temperatura vai interferir nas nossas imunomarcações. Portanto, pode dar imunomarcação em excesso ou diminuí-la. Importante também ter uma geleira para os reagentes. Dado que os nossos reagentes, e como podem ver aqui, maioritariamente são para preservar entre 2 a 8 graus Celsius. E se não conseguirmos manter estas condições de temperatura, corremos o risco dos nossos reagentes se estragarem e termos uma técnica com resultados errados. Também é essencial uma OT ou câmara de fluxo laminar para fazer extração de reagentes tóxicos, como o xilol ou o DAB, ou manusear a DAB, que é um reagente identificado como sendo cancerígeno. Também esta técnica gera alguns resíduos, pelo que é importante terem um plano de gestão de resíduos do laboratório. Também, que equipamentos é que vamos precisar para além daqueles que já habitualmente utilizamos no laboratório de citopatologia? Vamos precisar de micropipetas, e eu recomendo micropipetas que consigam fazer medição de volumes de 1 microlitro a 1000 microlitros, porque em imunocitoquímica vamos precisar de fazer medições muito precisas, porque nós vamos precisar de medir 1 microlitro de anticorpo. E isto temos de ter equipamentos muito precisos e com a devida manutenção. E as micropipetas são o equipamento que nos permitem fazer estas medições com rigor. Aqui há alguns exemplos de micropipetas. Também vão ser necessários microtubos, nos quais fazemos a diluição dos nossos soros, caneta hidrofóbica e esguicho, que já vamos ver o uso que lhes damos mais à frente. Nos reagentes, não vos vou falar, porque os reagentes vão depender do método que vocês vão utilizar no vosso método imunocitoquímico, mas eu vou falando de alguns durante o protocolo de imunocitoquímico, está bem? Então, uma das principais escolhas que têm de fazer quando vão implementar a técnica imunocitoquímica no vosso laboratório é se querem efetuar manualmente ou com recurso a um equipamento automatizado. O método manual é adequado quando temos um baixo número de lâminas, tem a vantagem de ser um sistema aberto,
nós colocamos utilizamos os reagentes que quisermos, sem estarmos obrigados a comprar reagentes a uma determinada empresa, que é quem nos fornece o equipamento. No entanto, sabemos que a imunocitoquímica tem protocolos com um elevado número de passos, que aumenta a possibilidade de erro e também é um método longo, exigente a nível de recursos humanos. Ou seja, requer que uma pessoa esteja dedicada à técnica e sempre atenta, porque tem de estar a intervir nas lâminas, a fazer lavagens, a aplicar soluções, o que é muito exigente a nível de recursos humanos. E também se sabe que a técnica manual tem menor reprodutibilidade do que a automatização. A automatização, como o próprio nome indica, é com recurso a um equipamento adequado para um laboratório com um elevado volume de trabalho. Supostamente tem um custo maior, são sistemas fechados, em que nós não conseguimos, ou por norma não conseguimos escolher completamente quais são os reagentes que nós vamos utilizar, porque estamos dependentes daqueles que o fornecedor do equipamento nos disponibiliza. Tem como vantagens a padronização de procedimentos, menor dependência de recursos humanos, porque há um grande nível de automatização nestes equipamentos, e uma melhor qualidade da imunomarcação. Portanto, se estão a pensar em implementar a técnica imunocitoquímica no vosso laboratório, esta é a primeira escolha que têm que fazer. Muitas vezes, o que se pode fazer é aproveitar, se o laboratório de histologia, se o vosso laboratório já tiver um laboratório de histologia com um equipamento de imunocitoquímica a funcionar, podem perfeitamente fazer imunocitoquímica no laboratório ou no equipamento no qual também se faz a imunohistoquímica. É perfeitamente possível com alguma adaptação de protocolo. E reforço, é necessário adaptar o protocolo, porque há aqui algumas particularidades. Se pensarem em fazer um método manual, é importante ter caixas de incubação. Podem ser compradas e bonitinhas como estas, ou feitas homemade, feitas em casa, com base num Tupperware específico. Estas caixas de incubação permitem-nos expor as lâminas dentro da caixa, tapá-las e proteger as lâminas de contaminações e também evitar que os reagentes que estão em cima da lâmina, que nós colocamos em cima da lâmina, evaporem, dado que nós vamos ter incubações prolongadas, por vezes de 40 minutos, ou algumas, inclusive, durante toda a noite. É importante que as lâminas estejam tapadas em um ambiente reservado. Todas as dispensa de reagentes nestas lâminas são feitas manualmente, ou com tubos, ou então com micropipetas. O método automatizado recorre a estes equipamentos, por norma de grande volume, e que fazem todo o processamento, desde a recuperação, desde a desparafinação, no caso da histologia, até ao contraste, e fazem tudo de forma automática. Nós só temos de colocar a lâmina, selecionar o protocolo e ao fim de X tempo, temos uma lâmina pronta para montar e observar ao microscópio. Portanto, aqui permite muito mais independência do utilizador. Num inquérito no qual eu participei e publicado em 2020 a nível europeu, percebemos que 96% dos laboratórios europeus em que se fazia imunocitoquímica utilizavam um método automático, apenas automatizado. Apenas 4% faziam imunocitoquímica manual. No entanto, reparem que a técnica imunocitoquímica manual também permite muito bons resultados. Vejam aqui um derrame, onde temos, lembrem-se que castanho é sinal de imunomarcação, temos células epiteliais a marcar com citocreatina 7, de forma específica, e macrófagos no fundo, este é um derrame pleural, uma efusão pleural, células no fundo que não marcam, que são macrófagos. Uma marcação específica e sensível. O mesmo para esta imunomarcação com CD45, que marca linfócitos, aqui marcação membranar, e as células epiteliais não marcam. E estes dois protocolos foram protocolos manuais e podem ver que dão muito bons resultados. O maior problema associado à imunocitoquímica manual, do ponto de vista da qualidade da técnica, é o fundo. Reparem que, com recurso à automatização, toda esta zona de fundo, entre as células, está branco. Enquanto que aqui verifica-se um castanho, o que nós chamamos de fundo, ou marcação inespecífica, e que está mais associado
há um problema de lavagens no processamento, na técnica manual. Reparem que neste caso não interfere com a imunomarcação, porque conseguimos perfeitamente perceber que há uma marcação específica dos linfócitos, mas se este fundo fosse mais intenso, poderia interferir com a interpretação da técnica. Portanto, esta é uma boa ilustração do problema mais associado, ou mais frequentemente associado à técnica manual, que é a existência de fundo. Agora passo a apresentar o protocolo de imunocitoquímica de forma muito, muito sucinta. Este é o protocolo, com cerca de 15 passos, e vamos ver um por um. As principais fases da técnica, tal como a Carla já referiu, vamos ter uma célula com antigénios de interesse, imaginem aqui antigénios de membrana celular, ao qual nós vamos dirigir os nossos anticorpos primários para a detecção. Vamos, depois do anticorpo primário, vamos colocar um anticorpo secundário com uma enzima e, por fim, vamos fazer uma revelação com o revelador e vai haver vai-se criar uma cor que vai identificar a presença do antigênio. E é com base nesta cor, ou castanho ou vermelho, que nós vamos identificar a presença do antigênio e dizer que há positividade da imunomarcação. Estes são os três principais passos da técnica. Mas, então, começando no nosso protocolo. O primeiro passo é uma hidratação, tal como fazemos na coloração de Papanicolau. Hidratamos as lâminas, seguindo do bloqueio da peroxidase endógena. Reparem, eu referi que o nosso, eu e a Carla também referiu, que o nosso anticorpo secundário tem uma enzima, que é a peroxidase, ou pode ser a peroxidase. E também há células do nosso organismo, como os eritrócitos, que têm peroxidase endógena. Se nós não bloquearmos esta peroxidase própria, antes do início da técnica, quando formos fazer a revelação, a peroxidase endógena vai ser revelada também com a cor castanha. E vamos ter marcação inespecífica, que é o que acontece nesta fotografia. Reparem que temos os eritrócitos a marcar, mas de forma inespecífica, porque o bloqueio da peroxidase endógena foi insuficiente. Temos células com marcação específica, células epiteliais a marcar com uma citocratina, mas depois esta marcação inespecífica que atrapalha a leitura. Aqui um exemplo de bloqueio bem feito, no qual se vê os eritrócitos, mas cinzentos ou transparentes, já sem esta cor castanha. Por aqui percebem a importância do bloqueio da peroxidase endógena. Para quem está habituado à imunohistoquímica, reparem que eu não falei em recuperação antigénica, porque dado que os fixadores que nós utilizamos são coagulativos e não aditivos como o formol, por norma dispensamos esta etapa. A seguir fazemos lavagem em água corrente para parar o efeito do bloqueio da peroxidase. Delimitamos a zona do esfregaço com caneta hidrofóbica, que é esta caneta, e que vai fazer vamos delimitar uma área em torno da zona onde está o esfregaço, que tem dois objetivos. Para já, permitir reduzir o consumo de reagente, porque só vamos colocar reagente suficiente para cobrir esta área. E depois evitar que o reagente que nós colocamos escorra da lâmina, porque ele vai ficar circunscrito a esta área, porque as soluções que nós utilizamos são aquosas e a caneta é hidrofóbica. Portanto, conseguimos manter os nossos reagentes aqui numa área mais restrita. Seguidamente, fazemos uma lavagem em solução tampão. As lavagens são bastante importantes, e é aqui que entra o tubo de esguicho. As lavagens, por norma, são feitas com recurso a tampão, a solução tampão. O tampão fosfato salino, PBS, ou outra solução, que é o TBS. Estas lavagens têm por objetivo diminuir a marcação inespecífica e removem todos os reagentes que nós colocamos e que não se ligaram especificamente. Pois vem a seguir, aplicamos o soro primário. O soro primário é muito importante fazer uma escolha adequada do soro primário. A primeira questão que devem responder é qual é o antigênio de interesse que eu quero detectar.
as células que eu quero detectar, eu quero detectar linfócitos. Okay? Que antigénios é que tipo de linfócitos é que eu quero detectar? Então, que antigénio é que esse linfócito expressa? E aí, vou ao mercado, vou à internet e procuro que anticorpos é que existem contra esse antigénio. E vão ver que encontram vários e depois podem escolher entre policlonal, monoclonal, concentrado, pronto a utilizar, de rato ou de coelho. Têm muita, muita oferta que vão ter que escolher. É importante que, antes da utilização, da utilização na rotina do vosso anticorpo primário, vocês façam uma otimização deste anticorpo. A otimização é feita testando diferentes tempos de incubação e diferentes concentrações do anticorpo em diferentes tecidos, e uma boa imunomarcação é aquela que obtém a maior intensidade de marcação específica sem marcação inespecífica. Okay? Depois de fazerem essa otimização, começam a utilizar o anticorpo por rotina, o anticorpo na vossa rotina. Para procurar informação sobre os anticorpos primários, recomendo-vos estes sites na internet, o Pathology Outlines, os sites do Controle de Qualidade do Nordic e do Capanecas, e alguns sites dos fabricantes, como da Agilent. E também, depois de saberem qual é o anticorpo que querem então comprar, o soro primário que querem adquirir, podem ver na página do fabricante a folha de especificações do anticorpo, que tem imensa informação que é útil para nós. Tem todas as características do anticorpo e tem algumas recomendações, como que recuperação antigénica que é recomendada, qual a diluição, qual o tempo de incubação. Portanto, é muito importante fazer esta consulta antes da aquisição do anticorpo. Depois do nosso anticorpo primário, da aplicação do anticorpo primário, fazemos então uma lavagem em solução de tampão para remover o excesso, o reagente que não se ligou, e aplicamos o soro secundário. Neste caso, o exemplo que eu dou é do polímero indireto. Lá está, temos aqui o nosso antigênio, anticorpo, e o polímero indireto, o nosso anticorpo secundário, com a enzima que depois, mais tarde, vai ser responsável pela coloração. Existem vários sistemas de detecção. Eu aqui dou-vos o exemplo do polímero. Quem estiver interessado em comprar estes polímeros para um método manual, que é aquele protocolo que eu estou a mostrar, tem aqui alguns que foram estudados por Amadeu Ferro num artigo publicado em 2011. Tem aqui alguns que podem procurar. E este, o da Nova Castra, foi o que neste estudo deu melhor resultado. Depois da aplicação do polímero, é novamente feita uma lavagem para remover o excesso o reagente não ligado, e fazemos uma revelação com DAB, no caso da enzima ser a peroxidase endógena, que nos vai conferir a cor. Reparem que a revelação, por norma, confere cor castanha, mas também pode ser vermelha. Se utilizarmos como enzima a fosfatase alcalina e depois como revelador o Fast Red, por norma é uma questão de gosto. E reparem que a imunomarcação é sobreponível, quer com DAB, quando é castanho, quer com Fast Red, quando é vermelho. Mas existem alguns casos em que é útil ter uma imunomarcação visível de cor vermelha. Como, por exemplo, quando temos uma metástase melanoma. Reparem que nesta metástase de melanoma as células já estão castanhas devido ao pigmento melânico. Se eu realizar aqui uma técnica que é revelada com DAB, eu não é difícil distinguir, posso distinguir, mas é difícil perceber se trata de uma imunomarcação ou se é o pigmento melânico dentro das células. Porque lá está, porque se utilizar a DAB, o resultado da minha imunomarcação vai ser castanho. Se utilizar a fosfatase alcalina, vou ter uma imunomarcação vermelha, o que pode ajudar a distinguir do pigmento melânico. Esta pode ser uma utilidade da marcação vermelha. Por fim, vamos contrastar, utilizando a hematoxilina. O contraste tem por objetivo incrementar a nossa interpretação da lâmina e permite-nos identificar as estruturas não marcadas pela técnica imunocitoquímica.
ou seja, os núcleos, neste caso, porque a marcação é citoplasmática, e todas as outras células não marcadas. Este é muito importante o contraste para nós termos ideia do contexto em que a nossa imunomarcação acontece. E depois do contraste, desidratamos, clarificamos em xilol, montamos e as lâminas estão prontas para observar ao microscópio. Podem, como observaram, este protocolo imunocitoquímico não é complexo, requer bastante preparação, mas não é complexo. Eu optei por vos mostrar um protocolo manual, porque depois será fácil passar para um equipamento, e além disso, se optarem por um equipamento, o fornecedor do equipamento, por norma, já vos dá algum apoio e também confere alguns protocolos para passa-vos alguns protocolos para a citologia. Assim, optei por explicar aqui o protocolo manual. O terceiro pilar da imunocitoquímica, a interpretação, que é tão importante como os anteriores, devem ter consciência que uma verdadeira reação imunocitoquímica tem distribuição heterogénea nas células ou nos grupos e é bastante nítida. E pode ter localização de membrana, citoplasmática ou de núcleo. Quando temos uma coloração difusa e monótona, com um castanho claro, esta marcação é provavelmente inespecífica. Por isso, requer algum treino para fazer a interpretação da imunomarcação em citologia. Não é o mesmo do que fazer interpretação da imunomarcação em histologia. É preciso, muitas vezes, fazer a interpretação a 40 e não apenas a 10 ou a 4, como acontece com a objetiva de 10 ou de 4, como acontece na histologia. Aqui são bons exemplos de imunomarcação. Reparem, linfócitos a marcar com CD45. Aqui, marcação de membrana intensa, bom contraste. E corpos linfoglandulares também a marcar aqui. Pois, este então, marcação de membrana. Marcação de citoplasmática com uma citocreatina, MNF-116. Intensa, e marcação nuclear, com o anticorpo anti-TTF1, em que se vê os núcleos castanhos escuros. Agora, maus exemplos de imunomarcação. Reparem, com o mesmo TTF1, em que há marcação nuclear, mas também há uma marcação citoplasmática completamente inespecífica. Aqui, o anticorpo provavelmente estará mal aferido, ou está muito concentrado, ou então com um tempo de incubação muito prolongado. Reparem, mas notem a diferença entre a marcação específica, um castanho forte, e uma marcação inespecífica, um castanho claro. O mesmo acontece nestas células. Marcação específica e aqui com marcação inespecífica, macrófagos. Um castanho bastante claro. Isto é algo que depois se treina com o tempo, obtém-se bastante experiência a fazer esta interpretação. Também, muito importante na imunocitoquímica, a qualidade. Devemos fazer o controle de qualidade interno, que é realizado no nosso laboratório, uma atividade sistemática, com observação das lâminas, após a realização da técnica. E esta realização deve ser feita, este controle deve ser feito por quem realiza a técnica. Até para relacionar com algum problema que possa ter existido na fase analítica. Devemos também, reparem que o controle é diferente da interpretação. Uma coisa é quem faz a técnica. Ir verificar, fazer o controle, verificar se valida a técnica ou não, se correu tudo bem com a técnica imunocitoquímica. Outra coisa é o patologista ir integrar o resultado da imunocitoquímica no contexto clínico. Então, são coisas diferentes. Devemos sempre usar controle positivo e negativo na lâmina. Se possível, na mesma lâmina da amostra do doente, como neste caso, em que aqui temos a amostra do paciente, e depois aqui o controle, que é células que nós já conhecemos as suas características e sabemos que há algumas que devem expressar o antigênio e outras que não expressam. E temos aqui um bom controle, negativo e positivo. Se não for possível ter o controle na mesma lâmina, podemos correr uma lâmina em paralelo com a lâmina do doente, mas também uma lâmina cujo perfil nós já conhecemos. No controle de qualidade externo, são testes de proficiência, em que nos enviam lâminas para nós realizarmos a nossa técnica imunocitoquímica.
Depois existe uma avaliação por um painel de especialistas que nos dão um feedback para perceber se a nossa técnica foi bem realizada ou não. E, além disso, dão-nos sugestões de melhoria de como podemos melhorar caso os resultados não sejam os melhores. E permite comparar o nosso desempenho com outros laboratórios. Aqui, permite-nos demonstrar o quanto nós somos fera na realização da imunocitoquímica, porque compara os nossos resultados, imaginem com 100 ou 200 laboratórios que fizeram imunocitoquímica na mesma amostra, e nós conseguimos perceber se o nosso desempenho é de topo ou se efetivamente temos alguma margem para melhorar. Então, vimos aqui de forma muito sucinta as diferentes fases da técnica imunocitoquímica. Agora, queria-vos mostrar a aplicação, três exemplos de aplicação da técnica. Por exemplo, neste caso de citologia ginecológica em meio líquido, de uma mulher de 48 anos, em que temos estas células, aqui, vistas com objetiva de 10, quando ampliamos, temos estas células hipercromáticas, sem citoplasma, aqui com outra ampliação, por vezes com cromatina mais grosseira, mas muita hipercromasia e com variação de tamanho a nível nuclear. As hipóteses deste resultado poderão ser cervicite folicular, uma lesão de alto grau ou mesmo células endometriais. Neste caso, o diagnóstico mais provável é de uma cervicite folicular e nós conseguimos comprovar isto com imunocitoquímica, fazendo teste de imunocitoquímica dirigidos a linfócitos, e se existe uma imunomarcação, com o CD45 que marca linfócitos, permite-nos identificar estas células como sendo linfócitos, logo dando um resultado de cervicite folicular e descartando uma lesão de alto grau ou presença de células endometriais. Okay? Reparem que aqui é feito na mesma lâmina corada com... Primeiro tivemos uma lâmina corada com Papanicolaou e na mesma lâmina conseguimos fazer imunocitoquímica. O segundo caso, também de ginecologia, de uma mulher de 39 anos, 14º dia do ciclo, citologia de rotina, de rastreio, mas um pós-HPV de alto risco. Na consulta anterior e na citologia anterior tinha sido um HPV de alto risco e foi pedido concomitantemente um Sintec, que é o P16Ki67. Na morfologia, com coloração de Papanicolaou, temos estas alterações, que podemos ver algumas em células mais maturas, outras em células mais imaturas, mas correspondendo a uma lesão de alto grau. Portanto, a resposta citológica aqui será lesão de alto grau. Mas também nos foi pedido o Sintec. Este Sintec é um teste imunocitoquímico com dupla marcação. Ou seja, na mesma técnica, nós pesquisamos dois antigénios. Um com localização nuclear, que é o Ki67. Que é um marcador de proliferação celular, ele está presente quando a célula se divide, e o P16, que é um marcador citoplasmático e nuclear, e que está presente em pequena quantidade quando a célula está em G0, quando a célula não se está a dividir. Portanto, o que sabemos, a utilidade deste kit do Sintec, é que estas duas marcações não coexistem em células normais, porque uma célula normal não pode estar ao mesmo tempo a dividir-se e em G0. Portanto, se existe esta dupla marcação, é sinal que algo acontece mal na nossa... Algo mal se passa com a nossa célula. Isto é sinal que existe uma infecção transformativa por HPV. Logo, já existe interferência com o DNA do hospedeiro. E este Sintec é um biomarcador. Existe maior probabilidade desta lesão progredir para cancro ou para uma lesão mais grave do que se for um Sintec negativo. E aqui é o nosso caso. Reparem, para conseguirmos distinguir as duas marcações, temos duas cores. Temos o núcleo marcado a vermelho e o citoplasma marcado a castanho. E esta é uma célula Sintec positivo. Depois damos esta informação e o ginecologista depois segue a doente, provavelmente com uma colposcopia. Porque esta lesão tem mais potencial de evoluir para um carcinoma do que uma lesão Sintec negativo. Aqui um exemplo de células positivas e aqui outro exemplo de células positivas. A interpretação do Sintec requer bastante treino. Reparem,
novamente, aqui a distinção entre uma marcação específica e uma marcação que não pode ser valorizada. Reparem a diferença de intensidade de marcação. Aqui mais forte e aqui mais fraca. Esta é uma marcação verdadeiramente positiva. Esta não é uma marcação positiva. Não a podemos validar. E também, no Sintec, só é positivo quando temos na mesma célula vermelho e castanho. O último exemplo, e para terminar, é um exemplo de uma efusão pleural. E no laboratório onde eu trabalho, grande parte da imunocitoquímica é útil na citologia não ginecológica. Nós, na citologia ginecológica, utilizamos pouco. É muito útil na citologia do pulmão, para perceber se os tumores são metástases ou primitivos do pulmão, para perceber se são carcinomas pavimentosolares ou adenocarcinomas. Também nos derrames é muito útil. Por isso, apesar de eu trazer dois casos de ginecologia, a maior utilidade que nós damos à imunocitoquímica é na citologia não ginecológica. Então, esta efusão é de um homem de 68 anos, com adenocarcinoma do reto médio já tratado, mas que agora surge num ataque com um nódulo do pulmão e um derrame pleural. Okay? Enviaram-nos 50 ml de líquido amarelo escuro para o laboratório, centrifugamos, obtendo este pellet, citocentrifugamos e depois, microscopicamente, temos estas células. Num fundo de linfócitos, que se podem ver aqui, e eritrócitos, observamos células malignas que facilmente identificamos como sendo de adenocarcinoma devido à vacuolização e esta cromatina mais clara e presença de nucleolo. Mas a questão aqui é, sim, é um adenocarcinoma, mas será um adenocarcinoma do cólon ou será um adenocarcinoma do pulmão com base nesta massa que agora foi descoberto na TAC e uma massa do pulmão? A imunocitoquímica permite-nos responder a esta questão, dado que este marcador, o TTF1, marca carcinomas primitivos da tireoide e do pulmão. E nesta técnica, nesta lâmina, como existe imunomarcação para TTF1, permite-nos dizer que este adenocarcinoma é proveniente do pulmão e não do cólon, porque o cólon, as neoplasias do cólon, não expressam TTF1. Espero que estes três exemplos tenham ilustrado a utilidade da imunocitoquímica em citologia. Para terminar, e para não esquecer, espero que tenha conseguido passar a mensagem que a técnica é passível de implementar no laboratório de citopatologia sem grandes complicações. No entanto, existem requisitos específicos que devem ser cumpridos, requisitos a nível de reagentes, a nível de instalações e equipamento e a nível de material, mas especialmente e principalmente a nível de conhecimento dos biomédicos e dos técnicos que vão realizar esta metodologia. Requer conhecimento técnico ou científico para a sua implementação e para a sua interpretação. E conseguindo isto, temos uma mais-valia no diagnóstico citopatológico. Da mesma maneira que eu não imagino, e de certo que vocês também não, que não imaginam um laboratório de histopatologia a funcionar sem uma técnica imunohistoquímica, também não é possível ter um laboratório de citopatologia a funcionar sem uma técnica de imunocitoquímica otimizada e que nos permita ter diagnósticos corretos e completos que permitam escolher uma terapêutica adequada para o doente, que, tal como disse no início, é o nosso papel da medicina laboratorial. Muito obrigado. Qualquer questão, podem passar à Simone, que ela nos vai transmitir e terei todo o gosto em responder a algumas questões que possam colocar. Rubem, muito obrigada pela apresentação. Assim, eu não trabalho muito com nunca, aquilo que eu falei, é uma coisa que está começando agora. Achei bem essa palhinha, assim, bem explícita, para a gente pelo menos começar a entender a importância e que existe a possibilidade, mesmo tendo, eu acredito, assim, pelo que eu li até no Bethesda, que não é muito mais utilizada, porque tem que ainda ter protocolos definidos. Isso quer dizer que precisa ter muito estudo. Então, é preciso começar a fazer para melhorar e ter uma definição. Tá? Tem duas perguntas aqui,
Assim, é bom saber que são duas perguntas, quer dizer que eles entenderam bem o que vocês falaram. Tá? É, uma das perguntas pelo Silene Macedo é sobre o estogel. O que, que é o estogel? Né? É o mesmo que a agarose? E a outra pergunta é, que aí vocês dividem quem vai responder. Para processar líquidos in situ spin e conseguir uma boa qualidade para imunocitoquímica, qual fixador se utiliza? Eu não sei se vocês já chegaram a comentar isso na própria aula. Insere o fixador diretamente no citofunil ou adiciona na amostra antes? São essas duas perguntas que me chegaram aqui. Tá? E até eu vendo que a gente já está com o horário também avançado. A gente pensou que ia ser muita coisa, mas é muita coisa para ser falada, né? E olha que foi resumido. Pois não. Pronto, as duas são da parte da minha apresentação. Eu posso falar então do estogel. O estogel que nós usamos é na marca da Termo. E o principal componente desse estogel é mesmo um gel de agarose. Pronto, não sei, deve haver vários tipos, mas um deles é esse. E é isso que ele vai fazer, não é? Agregar as células para que depois então possam ter esse processamento histológico. Mas sim, é o principal reagente que constitui o estogel, é mesmo um gel de agarose. Obrigada pela pergunta. Em relação ao... Eu posso responder à segunda pergunta, à segunda questão? Que o ideal... A escolha do fixador vai depender muito da pré-analítica. Se o laboratório, se o sítio da colheita for junto ao laboratório, ou se a amostra conseguir chegar ao laboratório no espaço de uma hora, o ideal é não fixar. É chegar a amostra a fresco, nós processamos e só depois, quando temos a amostra em lâmina, é que a vamos fixar. Porque se fixamos a amostra antes de processar, vamos ter uma limitação de processamento. O ideal é fixar apenas depois de processar. Se isto não for possível, porque imagino que o sítio onde faz a colheita é longe do hospital e a amostra chega 3 dias depois, aí, claro, aí a fixação tem de ser feita a quando da colheita. Mas sempre que possível, nós preferimos que a amostra nos chegue a fresco, processamos a fresco e só depois é que a fixamos. Simone, não a estamos a ouvir. Falta o microfone. Eu esqueci que tem que ligar. Bom, eu não sei se tem mais algumas perguntas, vou ver com o pessoal com esta live. Eu acredito que eu vi aqui que o pessoal gostou muito, né? Eu sabia que iriam gostar, porque realmente eu já conheço o trabalho deles, e nós somos as pessoas apaixonadas pela citologia, então tudo flui muito gostoso, porque gostamos do que fazemos e a importância desse nosso trabalho. Eu não sei se o pessoal tem alguma coisa mais para falar, a gente vai ter alguns minutinhos, porque a gente estourou mesmo, e olha que a gente começou na hora. Pessoal do Estolife, tem alguma coisa a falar? Não sei se eles ouviram. E assim, então a ideia para o ano que vem é começar a lançar cursos mesmo, né? Eu acho que a gente fica tão viciado dentro do laboratório, eu pelo menos estou nessa fase que eu quero distribuir o conhecimento que eu adquiri esse tempo todo. Ele está aqui pulando, doido para, olha, compartilhar e aprender e conhecer mais, né? A saúde pública pede isso, esse é o nosso papel. Andressa? Bom, gente, só agradecer, foi maravilhosa as aulas, né? Fantástico, fantástico. Muita coisa que, como a Simone comentou, a gente não tem feito no Brasil, né? Então, espero que a partir disso, o pessoal comentando no chat sobre protocolos também, né? E que a partir disso a gente possa estudar mais e começar a realizar, né? Porque a gente vê a importância da imunocitoquímica. Então, Estolives fica imensamente agradecido por essa oportunidade de realmente ter uma imersão de conhecimento e que a gente possa fazer isso mais vezes. Muito obrigada. Muito obrigado. E só mais uma coisa que eu vejo que falta aqui no Brasil, não sei se vocês repararam, é pegar esses protocolos, gente, e vamos publicar.
vamos chamar a atenção para melhorar. Né? Que aqui no Brasil, infelizmente, tem muito que a pessoa faz, fica lá no seu laboratório, acha que deu certo e não se divide. E você, quando divide, olha quantas coisas você pode melhorar até otimizar na sua técnica. É, a gente tem poucas publicações técnicas. E isso é necessário. Ela é importante. Eu sei que a leitura da diagnóstica é lindo, maravilhoso, mas você vê que isso só é possível graças a toda a técnica desenvolvida. Tá? Né? E aguardo vocês. É... Aqui vem uma pergunta que eu, agora que eu estou vendo. É preferível um controle interno ou externo em imunocitoquímica? Eu vou ser sincero, eu não entendo, mas por mim tem que ter os dois. Tudo. Aí vocês vão responder, mas por mim tem que ter os dois. Porque é assim que a gente cresce, né? E divide. Mas a pergunta é para vocês, né? Sobre controle interno e externo em imunocitoquímica. Que posso certo. Falar alguma coisa. Simona, é mesmo isso. É fundamental ter os dois. Porque eles complementam-se. O interno é do dia-a-dia do nosso laboratório, em que depois de fazer a lâmina, nós vamos verificar como é o resultado da técnica e validamos ou não esse resultado. No nosso laboratório, quando fazemos imunocitoquímica e vamos fazer o controlo, se o resultado não é o esperado, ou seja, se detectamos algum problema técnico, a lâmina já não segue para o patologista. Nós repetimos a lâmina. Há um controlo de qualidade e a lâmina não cumpre com aquele requisito. Este controle é essencial. O controle de qualidade externo também é fundamental porque permite eu perceber se o meu desempenho é adequado ou não. Porque se eu sou sempre eu a avaliar as minhas lâminas, eu não tenho um padrão. Se eu tenho uma imunocitoquímica muito má, nos dias em que ela corre menos mal, eu acho que tenho uma imunocitoquímica excelente. E isso não é o adequado. Assim, eu enviando as minhas lâminas para uma entidade externa que me avalia, eu consigo perceber se o meu desempenho é o adequado ou não. E também consigo melhorar o meu desempenho para fazer o controle de qualidade interno. Portanto, Simone, 100% certo. Os dois são essenciais. Claro, é a maneira que você divide e aprende. É, se eu não me engano, vocês fazem o controle com a Inglaterra, não é? Eu até conheci aquele tentando falar inglês comigo, foi muito engraçado, né? Mas eu só sei dizer assim... I'm sorry, I don't speak English, mas não adianta, né? Eles começam a falar, assim, empolga, perguntou de futebol, aí que ferrou tudo. Mas tudo bem. Mas vocês fazem esse controle lá, eu sei que... E o legal, quando você faz o controle, e vem assim, olha, seu trabalho é excelente. Gente, é muito gratificante. É muito gratificante isso, né? E, sem se deixar, eu falo até amanhã, por isso eu vou pedir a Andressa para encerrar. Lembrando que, se Deus quiser, ano que vem, a gente vai lançar esses cursos, a gente está montando o site, né, para poder divulgar mais e compartilhar informações. Então, gente, muito obrigada. É, nós do Estolives, nós desejamos a todos um Feliz Natal, né, um próspero ano, que o próximo ano seja um ano de muita pesquisa, de muito trabalho. Eu quero também, em especial, agradecer à equipe Estolives pela transmissão e por ter dado suporte à equipe, né, ao evento, como sempre. Então, muito obrigada à equipe, muito obrigada também à professora Carla, ao professor Ruben, à Simone. É, ficou maravilhoso, foi fantástico. Espero que todos tenham gostado. É, nós temos muitas mensagens no chat, mensagens de elogio. Então, muito obrigada também por vocês interagirem, né, conosco, falar se está gostando. Isso é bem importante para nós, para que nós consigamos manter, né, conteúdo de qualidade. Então, muito obrigada a todos. Vai estar disponível, né? Acho que o pessoal vai perguntar sobre essa coisa, está disponível. Sim, a palestra fica gravada, então vocês podem continuar aí acessando, pegando o protocolo, né, que o Ruben colocou, pegando as dicas que a Carla deu, e vai ficar disponível para assistir quantas vezes precisar, porque é muito conteúdo, realmente a gente precisa reassistir, né? E que ano que vem, novos frutos, gente. Obrigada, pessoal, da parceria, nosso grupinho aqui. Agora acrescentando o Estolife, que agora não adianta que eu não largo mais de vocês. Obrigada a todos. Muito obrigada.
Deus. Bom sábado. Boa tarde. Beijinhos. Obrigada.